Olha, a gente tem falado desde ontem sobre o discurso do presidente Jair Bolsonaro sobre uma guerra biológica que não pegou bem. A gente sabe que a China é o grande parceiro comercial do Brasil, inclusive do agronegócio, e esse assunto continua repercutindo hoje lá no Congresso. Quem vai contar para a gente agora é o Leandro de Souza, que já está aqui conosco no Estúdio 2. Boa noite, Leandro. Muito obrigado pela sua presença aqui. Olha, que discussão, hein? E o que, que isso resultou de concreto lá no Senado? Boa noite, Marcelo. Boa noite a todos que estão conosco. Você disse uma coisa importante, que é a questão da relação principal parceiro comercial no fluxo de comércio brasileiro com a China. E foi exatamente isso que foi destacado lá no Senado Federal hoje. A gente viu agora há pouco o ministro Carlos Franz, que é o embaixador do Brasil, que é o ministro das Relações Exteriores, o chanceler brasileiro, ele foi dar um depoimento hoje lá na comissão e foi bastante cobrado em relação às palavras do presidente Jair Bolsonaro. Sobre essa questão do comércio internacional, foi um dos pontos destacados pela presidente da Comissão de Relações Exteriores, a senadora Cátia Abreu, que inclusive já foi ministra da Agricultura, ela é ex-ministra da Agricultura. A senadora lembrou, inclusive, que a balança comercial brasileira apresentou um superávit de 50 bilhões de dólares no ano passado e que se não fosse o comércio com a China, esse superávit seria de 18 bilhões de dólares, portanto, bem inferior ao registrado no ano passado. A ex-ministra, hoje senadora, disse inclusive que não conseguiu nem dormir e que recebeu vários telefonemas, ela disse centenas de telefonemas de exportadores brasileiros para a China muito preocupados em relação à contaminação que as palavras do presidente Jair Bolsonaro poderiam provocar na relação bilateral comercial dos brasileiros com a China. Cátia Abreu, inclusive, disse em dado momento que é importante prestar atenção para essa situação, porque ela não pode se repetir, porque há um temor do setor agropecuário em relação a essa questão. Aliás, o tema foi discutido hoje na reunião da Frente Parlamentar da Agropecuária. Alguns parlamentares, inclusive, chegaram a discutir em relação a qual tom adotar nesta questão dessas palavras do presidente Jair Bolsonaro. O presidente da Frente Parlamentar Brasil-China, Fausto Pinato, que é do PP de São Paulo, ele que ontem soltou uma nota muito dura, muito pesada contra o presidente Jair Bolsonaro. Hoje ele disse para mim que, na verdade, vai ter que ser tomada alguma atitude, já que impeachment é uma coisa que não tem como avançar na Câmara dos Deputados, já que o presidente Arthur Lira entende que não é chegado o momento de encaminhar esses processos, algum procedimento precisa ser feito. Ele não quis adiantar que tipo de procedimento será tomado, que tipo de atitude o Congresso Nacional vai tomar, mas o fato é que os parlamentares vão adotar alguma postura para tentar fazer com que o presidente Jair Bolsonaro, pelo menos, se contenha no que diz respeito aos assuntos com a China e não use mais palavras tão agressivas que, segundo eles, acaba afetando muito a relação bilateral entre os dois países. Marcelo. É bem complicado, né? Até porque a gente sabe que a soja, milho, tantas outras commodities aí, o principal parceiro é a China, né? E a China é o principal fornecedor dos insumos para a produção das vacinas. Que exatamente deixa mais preocupado ainda aqui o nosso Brasil, né, Leandro? É, exatamente. Inclusive, a gente viu agora o ministro, o Carlos França, falando agora na matéria do Caian, e ele contou que ligou para o embaixador brasileiro lá em Pequim, Marcelo Paulo Estivalete, perguntando exatamente como estava essa questão da relação, se já havia algum reflexo do que havia dito o presidente Jair Bolsonaro lá, e recebeu a informação, a tranquilização do ministro brasileiro que fica lá na China, de que não havia tido nenhum ruído que tivesse provocado, vamos dizer assim, um mal entendido. Por enquanto, as coisas estavam indo tranquilamente. O ministro, inclusive, que disse que foi chamado no Palácio do Planalto, conversou com o presidente Jair Bolsonaro e recebeu a orientação de manter uma boa relação com a China. Fica aí, então, a discussão sobre a contradição das palavras do presidente em relação àquele país que, para a gente, é tão importante, Marcelo. Olha só, Leandro, outro assunto também em discussão lá na Câmara, que deveria, né, ver aí com você, é a proposta que cria a cota para o leite nacional que foi comprado aí para a merenda escolar. Esse projeto, inclusive, já está sendo votado agora. É isso mesmo? O que diz a proposta? Qual é a expectativa? Então, a gente traz uma novidade, Marcelo, para você. Ela acabou de ser aprovada, essa matéria, lá no plenário da Câmara dos Deputados. É um projeto do deputado Vitor Hugo que propõe que haja a compra do leite para o Programa Nacional de Alimentação Escolar como prioritário, priorizando principalmente os produtos
produtores locais e, para isso, as prefeituras, os estados, eles podem, inclusive, abrir mão da concorrência, do lançamento aí, de uma concorrência pública, podem fazer a compra direta. Esse projeto foi aprovado agora há pouquinho por 243 votos contra 177 e outras 3 abstenções. Alguns partidos políticos entendiam que essa proposta ela não poderia ser aprovada, não porque não deveria beneficiar os produtores de leite, muito menos as crianças, as famílias, que hoje ainda não estão na aula, mas parte desse leite ele vai ser destinado às famílias dessas crianças, porque os recursos da educação não deveriam ser usados para o incentivo de setores econômicos. Mas essa tese acabou não prevalecendo, como a gente viu agora, foi aprovada essa matéria por ampla maioria, beneficiando então os produtores brasileiros de leite. O texto segue agora para o Senado Federal. Se lá no Senado o projeto for aprovado sem modificações, ele segue para a sanção do presidente Jair Bolsonaro. Leandro, hoje a Câmara também aprovou o projeto de lei que prevê o pagamento proporcional de pedágios. A proposta, ela segue agora para a sanção presidencial? Exatamente, Marcelo. O projeto agora segue para a sanção presidencial. Ele que foi aprovado ainda na semana retrasada no Senado Federal, seguiu, então, lá para a Câmara dos Deputados. E o que fazia esse texto? Ele mudava um projeto anterior que propunha que pessoas que morassem, que residissem nos municípios onde as praças de pedágio estavam localizadas, elas seriam isentas do pagamento desse pedágio. Propunha, inclusive, que a não cobrança desse pedágio por essas pessoas fosse transferido, fosse rateado esse custo pelo resto dos contribuintes, pelo resto das pessoas que usariam, então, essas vias urbanas ou rodovias que são pedagiadas. Lá no Senado, houve um avanço nessa proposta, criando um modelo free flow, que é aquele que a pessoa passa sem necessidade de parar. O que acontece? Vai ser instalado, então, no automóvel, um sistema onde vai ocorrer a leitura óptica da placa ou, então, a instalação de um chip no licenciamento do automóvel. E esse chip, quando ele passar por algum sensor, ele vai ser lido e essa cobrança ela vai ocorrer de forma proporcional, ou seja, o número de quilômetros que a pessoa percorrer naquela rodovia ou naquela via urbana, ele vai pagar proporcionalmente a este valor. Os parlamentares, o projeto ele transfere para o Conselho Nacional de Transportes a análise sobre a melhor tecnologia e o prazo efetivo no qual isso vai ter que ser implementado e vai começar a funcionar. Para aquelas localidades onde não há a possibilidade de modificação desse sistema ou então em contratos mais antigos, o que vai ocorrer é que será analisada aí uma isenção no pagamento dos tributos para as pessoas que residem nos municípios, uma isenção que seria proporcional. Isso tudo também vai ser regulamentado, segundo o projeto, num prazo de 180 dias a partir da promulgação dessa proposta pelo presidente Jair Bolsonaro. O projeto era uma reivindicação do setor de transportes e também do setor autônomo, né, de transportes, que é importantíssimo aí para levar as mercadorias. E, segundo a avaliação desse setor, o impacto vai ser positivo, porque vai baixar os custos do transporte aqui no Brasil, Marcelo. Isso é muito bom, né? Leandro, muito obrigado pela sua participação aqui no Agro Noite. Um bom descanso, mas eu sei que você vai ficar aí conectado para receber todas as informações e tendo informação nova, traz aqui para a gente, viu? Muito obrigado. Qualquer coisa a gente volta, Marcelo. Boa noite para todo mundo.